Seja bem-vindo à Rádio da Costureira, o primeiro podcast do Brasil feito para costureiras, estilistas, bordadeiras e amantes da moda sob medida. Apresentação em alto astral com a youtuber Fernanda Hertel. E a Rádio da Costureira está no ar com mais um podcast para todas as costureiras, modelistas, estilistas, estudantes de moda de todo o nosso Brasil. A rádio é o ponto de encontro para todo mundo que ama costurar, que ama fazer roupas e fazer cada vez melhor, gente. Se você se identifica com tudo isso aí do outro lado, você vai amar o episódio de hoje, porque é justamente sobre isso. Nós vamos falar de fazer moda com consciência de uso e sustentabilidade, para que a gente faça a nossa roupa sempre melhor, tá? Não só no capricho, mas no jeito de pensar e consumir aquela peça. O nosso episódio de hoje tem tudo a ver com isso. E agora eu quero te perguntar, você sabe o que é moda sustentável? Sabe quais são os valores e as características de uma roupa criada já com esse conceito? E você, costureira, como você pode fazer parte disso? E como consumidora? E como comerciante? Bom, para falar desse assunto com a gente, nós temos uma convidada que é designer de moda, modelista, costureira, professora de modelagem de moda. Ela também é artesã, fundadora da Escola de Modelar. E seja muito, muito bem-vinda à nossa rádio, Elisa Sayuri. Olá, bom dia. Tudo bem, Fernanda? Bom dia, gente. Tudo bem. Obrigada pelo convite. Estou muito feliz de estar participando dessa conversa com você. Já acompanho seu trabalho há muito tempo. Na hora que vocês me convidaram, eu fiquei super feliz. E ainda mais por ser esse tema que eu amo conversar, né, sobre sustentabilidade, moda consciente. E eu acho que é um tema extremamente necessário para o momento que a gente está vivendo, né? Sim, também estamos muito felizes com a sua presença aqui. Ó, já fazia um tempo que a gente vinha namorando você. Elisa, vamos conseguir uma data. E aí a gente conseguiu, ficou muito feliz. E eu conheci o seu trabalho pela Carol do Corte Centesimal. Ela deu a entrevista aqui pra gente, ela foi falando umas pessoas, eu já fui pegando o Instagram, começando a seguir, e foi assim que eu conheci o seu trabalho. Então, estamos assim muito contentes de receber você aqui e para falar desse tema, né, tão importante. Isso mesmo. Que bom. Exato. Vamos lá. É a sua primeira vez aqui na rádio, convidada estreante. Sim. Conta, para começar logo de início, o quê? Um pouco da sua história. Então, fala aí pra gente como é que você se interessou por moda, né, e costura. Como é que foi a sua jornada nessa área? Como é que você chegou até a internet? O que você estudou? O que você trabalhou? Fala aí um pouquinho pra gente como é que você começou a trabalhar, a lidar com esse ramo. E como que também você chegou nessa ideia de sustentabilidade, por que que isso é um pilar tão importante para você? Certo, vamos lá. Bom, primeiro, eu não sou formada em design de moda especificamente, eu sou formada em design de produto, porque muita gente acha, né, ah, vou trabalhar com moda, fazer faculdade de moda, não sei o quê. Sim. Eu sou formada em design de produto, e mais posteriormente eu fiz administração, justamente porque eu tinha a intenção de ter meu próprio negócio, né? Uhum. Mas a minha formação em design de produto, eu trabalhava com design automotivo quando eu me formei. Meu projeto de graduação não que foi demais. Desfile, não foi uma produção de moda, foi um metrô para Belo Horizonte. Na época a gente projetou um metrô para Belo Horizonte para a Copa de 2014. A gente acha que não tem nada a ver, mas tem uma certa relação com moda, a parte automotiva também. Mas só que sempre foi um sonho meu trabalhar com moda. Acabou que eu fui tendo oportunidades em outras áreas durante a faculdade e acabei trilhando esse outro caminho. Mas, desde pequena, eu me interesso por moda. Eu ficava desenhando roupa no caderno da escola. Minha avó era costureira, mas eu tive pouco contato com ela. Minha avó faleceu, eu tinha 2 anos. Mas minhas madrinhas sempre foram artesãs, bordadeiras, costureiras. Eu tinha esse contato, só que nunca o interesse por costura veio daí. Eu tinha interesse na minha cabeça, eu queria ter minha marca, eu queria desenhar roupas. E aí, quando eu fui fazer faculdade, eu cogitei fazer design de moda, mas acabei indo para outro caminho. E quando eu fui trabalhar, né, no mercado automotivo e tudo, eu recebi uma proposta para me mudar de Belo Horizonte, eu sou de BH,
Nem dá para reparar que esse sotaque aí. A gente mesmo nem percebe. Mas eu recebi uma proposta para ir para São Paulo e eu falei, bom, vou mudar a vida completamente, né? Deixa eu ver e tudo. E aí eu comecei a conversar e tudo e fui vendo que era, se eu queria mudar de área, aquela era a hora, né? Então, acho que há uma semana de eu dar a resposta, eu liguei para ele e falei, olha, eu estou no impasse aqui, acho que eu vou recusar porque eu estou querendo trabalhar em outra área. Recusei o trabalho e fui, só que eu não tinha experiência em moda especificamente, né? A gente tinha parte de design de produto, mas eu não tinha experiência em moda. Então eu falei, eu tenho que começar por algum lugar. Fui trabalhar em shopping, numa loja. E trabalhando na loja, fui me interessando tudo, falei, vou fazer uma pós em moda. E aí eu fui fazer a pós-graduação em moda. Na pós-graduação, eu fui conversando com algumas pessoas, consegui um outro estágio numa fábrica, e aí foi meu primeiro contato com a modelagem em si. Aí eu fui ter noção de que você quer trabalhar com moda, você quer criar, você tem que saber fazer também, né? E aí eu fui vendo, só que eu ficava olhando a modelista trabalhando, eu olhava aquele tanto de papel, aquele tanto de traço em cima do outro, falando, meu Deus, nunca vou conseguir mexer com isso. E ficava acompanhando ela lá. E quando eu fui fazer, durante as aulas da pós, alguns colegas me recomendaram, falaram, olha, você tem que fazer um curso, uma coisa mais técnica, porque a pós-graduação não dava essa área técnica que a faculdade dá, né? E me recomendaram o curso de uma professora já conhecida aqui em Belo Horizonte, era uma senhora de, na época ela tinha 80 anos, hoje ela tem quase 90. E ainda dá aula também. Mas na época ela tinha quase, ia fazer 80 anos, e eu fui fazer o curso dela, sem noção nenhuma, só que eu sabia que eu queria ter a minha marca e eu queria trabalhar com roupas de festa e noiva, que eu queria fazer é desenhar roupas de noiva. E aí ela é uma senhora elegantérrima, assim, ela era jurada no, do, até do Minas Trend aqui, que é a semana de moda que acontece aqui em Minas Gerais, né? Ela era jurada dos concursos de Que é a minha modelagem, de preferida design. de todo o país, inclusive. Sempre de. É a minha preferida. Eu gosto bem da pegada do Minas Trend. Eles têm uma parte conceitual e o salão de negócios muito interessante também, né? Acho que eles conseguem englobar muito bem as áreas. E tem muita abertura para estudantes também, o que é legal, que a gente não vê tanto por aí, né? Então, fui fazer o curso com ela e ela. Super elegante, né? Eu comparava ela muito com a Miranda do Diabo Veste Prada. Nossa, E elegante aí, mesmo. eu cheguei lá, ela foi me perguntando, eu fui conversar com ela, conhecer. Ela falou, mas você quer desenhar roupa de noiva? Eu já queria abrir meu ateliê. Aí ela conversou comigo e falou, mas você sabe, você já costurou, você modela? Eu falei, não, nunca modelei, nunca tive contato. Na hora que eu falei isso, ela levantou só aquela sobrancelha assim, ó. Por isso que eu falo que é igualzinho. Levantou aquela lado da sobrancelha. Eu falei, vai me jogar pela janela. Ela falou, você não tem contato, você quer abrir uma marca de moda, você quer desenhar noiva, só isso. E você nunca teve contato com modelagem e costura. Eu falei, não. Mas aí eu fui fazendo o curso dela, era ela e a Letícia, a Júnia e a Letícia, né? Eram duas irmãs. E aí que eu conheci o corte centesimal. Eu fui ter aula. Eu fiquei fazendo aula com ela uns 4 anos. E aí elas davam outros métodos também, dava moulage, né? Eu fui desenvolvendo e fui me apaixonando. Aí que eu fui entendendo essa parte da tridimensionalidade, né? E o quanto é essencial você entender a modelagem, você conseguir tirar a roupa do papel até para você conseguir enxergar se é possível aquilo que você está criando, né? Como você pode chegar naquilo que você está criando. E até possibilidade de criação também. E durante o eu ainda queria, né, ter a minha marca, e ao longo desses 4 anos que eu fiquei lá com elas, eu ouvi elas conversando muito, porque as duas, a Júnia tinha 80 anos, na época a Letícia tinha também 75. E eu escutava muito elas falando que, falando, gente, essa profissão vai acabar, porque a gente vê as meninas novas, né, os alunos novos de faculdade de moda, querendo só estar à frente de uma coleção, fazer desfile, essa parte do glamour da moda que eu acho que está mudando um pouco, aos poucos, mas está, né? Mas elas ficavam falando muito isso. A gente vê os alunos que estão vindo aí, a geração nova, querendo trabalhar com moda, mas sempre na área de criação. Ninguém se interessa, pô. A gente não vê as pessoas se interessando por costura, por essa parte mais manual, né? E aí eu ficava olhando e falando, gente,
Eu gostava de ajudar as outras colegas, explicar. Eu tinha uma facilidade, um entendimento que eu jamais achei que eu fosse ter. E aí, assim, eu comecei a ajudar uma aqui, ajudar uma lá, e fui conversar com ela. Falava, Júnior, eu tô querendo dar aula. Foi até nesse período também que a Lara Rogedo fazia aula comigo, nessa época. E aí, nós duas, a gente foi ficando interessada, a gente conversava muito sobre isso. E eu fui conversar com a Júnior, elas acharam super interessante quando a gente falou que queria ensinar, né? E a partir daí, eu comecei a dar monitoria com ela, ficava trabalhando lá com elas, ajudando as outras alunas e tudo, criando experiência. E eu achei que seria uma ponte para eu ter a minha marca também. Eu falei, vou ter a minha sala, eu dou aula, em paralelo, eu vou tentando criar uma coleção para lançar e tudo mais. E aí, assim fiz, fui, montei minha marca, comecei a desenvolver nas aulas dela lá as modelagens da minha coleção e lancei a marca em paralelo às aulas do ateliê. Na época era uma salinha pequena, eu dava aula para duas alunas no máximo. E quando eu lancei, eu comecei a me incomodar, porque eu via assim, eu olhava e falava, gente, uma coisa assim, eu já tenho que criar, eu estou lançando agora, eu já tenho que começar a pensar na próxima coleção e pesquisar. E aí eu via muita gente assim, ah, e o que que está usando? O que que está usando? Eu sempre, quando eu falo que eu trabalho com moda, quem não é da área de moda, mas consome, sempre me perguntava assim, Elisa, o que que tá usando? O que que vai vir? Eu falo, gente, o que que tá usando? Usa de tudo, sabe? Vê qual é o seu estilo, vê o que você gosta, o que que... Não preocupa com o que tá usando agora, você vai ficar igual a todo mundo, pra quê? E aí eu me pegava pensando nisso enquanto eu tava criando, eu falava, eu não quero criar porque o outro quer aquilo e eu tenho que fazer porque é o que tá vendendo para todo mundo, eu tinha o mercado, mas eu também queria que tivesse uma assinatura da marca. E aí eu ficava pensando, às vezes ia algumas clientes na loja, quando eu me mudei da sala e montei uma loja, era uma casa onde tinha o curso, a escola e a loja, né? E as clientes chegavam na loja e falavam assim, a minha mãe me ajudava na época lá nessa parte de vendas, e a gente ficava lá, as clientes chegavam às vezes querendo levar, ou tinha uma peça parecida, eu já estava comprando uma, queria uma que era, dava para fazer a mesma coisa. E às vezes eu chegava e falava, não, não leva, para que que você vai levar duas iguais, não sei o que, não tem necessidade. E assim, E a sua marca não era de moda festa, como você pensou no não, início? acabou não sendo, então, acabou não sendo Entendi. moda festa, ficou moda casual. E aí, que acaba caindo mais ainda nessa coisa acelerada, né, na efemeridade Sim. da moda, né, acabou, passou 4 meses, 5 meses, já tem que estar com uma coisa nova, porque já cansou da outra. E aí eu ficava assim, mas... Sabe, não precisa disso, eu não quero isso, não quero ficar empurrando as coisas para os outros. E foi aí nesse momento, assim, eu estava numa transição, meio que uma crise existencial. Eu acabei conhecendo o movimento slow fashion. Eu já tinha um entendimento de sustentabilidade por causa da faculdade, né? E na parte de administração também, quando eu fiz a faculdade de administração, a gente estudava muito, já estava ficando mais forte o tema. Mas o assunto slow fashion foi novo para mim e eu me identifiquei muito. A gente Sim. fala no slow fashion, a gente traz muito tema voltado para o consumo também, não só para a marca como produtora, como vendedora, né? Mas a responsabilidade também de quem consome, como educar as pessoas que consomem da sua marca. E fala muito também sobre a questão de consumir menos, não só de materiais, se você vai usar um material que é ecológico, que é, mas da forma como você consome. E quando eu fui estudando um pouco mais sobre esse assunto, eu fui ficando mais interessada, acabei tentando mudar minha marca mais para esse conceito, né? O que não é fácil, porque Eu não faço ideia. Conta aí pra gente, Elisa, os detalhes de quem tá ali com a cara na indústria, num chão de fábrica, tentando fazer uma moda sustentável. No que a pessoa tem que olhar? Então, na verdade, assim, não é que é para ser caro, mas a partir do momento que a gente tem uma. Vai, né, entrar para essa. Eu vou chegar nisso também, que a gente estava conversando sobre a questão de sustentabilidade, ser nicho, ser necessidade, o que que é. Mas na época que eu estava criando. Então, já vou fazer o gancho aqui, ó, do tópico 2. O Ok, que então é vamos lá. exatamente sustentabilidade na moda? É um nicho? É um jeito de fazer a coisa? O que é? Então, há um tempo atrás a gente tratava como um nicho, né? Que era, a gente tinha as marcas de moda sustentável, tinha, né? As marcas de slow fashion,
tinha um nicho específico. E a gente via muito esse nicho como um nicho caro. Por quê? Aí vamos lá. A gente entra no conceito de sustentabilidade que envolve a parte econômica, a parte ambiental e a parte social, né? É você ser responsável socialmente, você ser correto ambientalmente e você ser viável economicamente, né? Aí então, que tá o desafio. Aí é que tá o desafio, equilibrar esses três pilares aí. Então, assim, na época, há uns 10 anos atrás, quando a gente falava sobre isso, era um outro mercado, era um outro comportamento de consumidores, né? Então, era muito... Hoje em dia ainda é, mas acho que a gente está chegando lá, aos poucos, mas tá. A gente tinha muito que educar os consumidores e fazer eles entenderem o valor disso tudo, porque não é uma peça que a gente fala do slow fashion em contraponto ao fast fashion, né? Só que a gente não pode levar o pé da letra, porque o slow fashion não é que é moda lenta, não é que é mais lento. Ele respeita o tempo e o processo do desenvolvimento de uma peça de roupa. Não é aquela coisa louca, desenfreada, de lançar uma coleção atrás da outra para o povo consumir, consumir, consumir e jogar fora e consumir mais, né? Sim. Então, quando a gente fala de sustentabilidade hoje, a gente tem que pensar para as marcas especificamente, né? Para quem consome também, quem que está produzindo, quem são as pessoas que estão envolvidas naquele processo produtivo da peça que você está comprando, quais são as condições de trabalho daquelas pessoas, verdade. De onde veio o material, porque não é só a roupa pegar o tecido e fazer, de onde veio aquele tecido, como foi um tecido de algodão, por exemplo, como ele foi cultivado, em que condições, as condições de trabalho das pessoas que estavam no cultivo desse algodão, né? Sim. E aí, assim, a gente tem que ter um equilíbrio nisso tudo, porque você entra na questão de material, tá, eu estou usando um material que é ecológico, hoje em dia, ecologicamente correto, já nem é muito a forma certa da gente tratar, né? Mas é um material que é orgânico, um material que é não sei o quê, que não vai gerar poluição, tal, mas até que ponto? Porque aí você trabalha com esse material, mas aí você paga 50 centavos para a costureira que trabalha numa casa de chão de terra batida para fazer a peça. Sim. Entendeu? Então a gente tem que equilibrar isso daí. E essa costureira pode comprar a roupa que ela mesma produz? Não. Exato. Mas por outro lado, essa costureira também não pode andar pelada. Aí o que ela faz? Ela vai lá na C&A. Vai comprar roupa barata. E vai aí é comprar no fast fashion. Isso. E aí a gente entra, Fernando, como que a gente exige do consumidor? E o consumidor em massa hoje não é um consumidor que tem poder aquisitivo para ficar comprando uma Exato. Peça, gastar tantos reais em uma peça de roupa. Ok, que é o que vai ser, foi ambientalmente correto, né? Tem toda essa coisa. É uma peça durável, valoriza quem fez. Mas se não tem o dinheiro na carteira, não tem. Não tem jeito. Então, assim, aí que a gente entra na questão do consumo também, do comportamento de quem consome, do consumidor, né? Para que você vai comprar? Às vezes, assim, não é pagar caro, mas é talvez pagar um pouco mais em uma peça que vai, inclusive, durar mais. Né? E aí o durar mais que eu falo não é só questão de qualidade, não é que o tecido é bom, a costura é resistente, tem bons acabamentos, é também em termos de por que que você tem que ficar acompanhando uma modinha que vai passar daqui a 2 meses e você não vai querer mais aquela roupa, você vai desfazer daquela roupa. E aí o desfazer também acho que a gente não pode nem considerar falar em jogar fora. Eu acho que aqui, pelo menos no Brasil, a gente tem uma cultura que, graças a Deus, eu pelo menos acho assim, eu não conheço uma pessoa que me fala que joga roupa fora. Joga no lixo, ou doa, ou reaproveita, bota pra usar de outro jeito, isso é muito legal mesmo no brasileiro. O jogar fora, acho que não é nem considerável não, mas mesmo que você vá passar pra frente, sabe? Pra quê? Você vai comprar uma roupa agora que você vai passar pra frente daqui a 2 meses, né? E aí, até a gente, como costureiras, também eu fico pensando, eu vou fazer as roupas, às vezes eu fico um tempão, eu compro o tecido e fico pensando, que roupa que eu vou fazer? Porque eu não quero fazer uma peça que daqui a pouco eu não vou usar mais. Sim, né? Tem que ser um modelo que eu saiba que no meu guarda-roupa, eu vou conseguir usar com várias coisas. Exato. Ele combina com o meu estilo, com o meu Exato. Momento de vida. E aí demanda autoconhecimento. Exatamente, é autoconhecimento, é estilo de vida. Por isso que eu falo que o slow fashion, não adianta você querer adentrar esse meio de sustentabilidade, do próprio slow fashion, que é um tema dentro da sustentabilidade, né? Só na moda.
Não é, você não vai ser sustentável só consumindo uma roupa feita do material ecológico, assim. Você vai ser sustentável, é um ponto na sua vida, mas é um estilo de vida, entendeu? Sim. Agora eu vou fazer o advogado do diabo aqui. Vamos lá. É, eu valorizo todas essas questões que a gente está aqui conversando de autoconhecimento, né? Se eu posso passar pela vida conhecendo a mim mesma, é melhor que seja assim, que assim a gente consegue frutificar mais, ser uma pessoa mais útil, mais feliz, enfim, melhor. Entre autoconhecimento e sem autoconhecimento, melhor com Melhor. autoconhecimento. E aí, se a gente puder escolher entre uma roupa que dura mais, tem uma costura mais bonita, o acabamento perfeito, acabamento perfeito. Vamos escolhendo sempre o melhor. Só tem uma coisa que me incomoda muito em toda essa vibe da sustentabilidade que puxa um pouco para isso que você falou. Não é só uma coisa que você vive na roupa. A pessoa está buscando ser sustentável naquilo que é possível na vida. Eu acho que isso muitas vezes emburaca a pessoa numa loucura muito doida, onde a pessoa fica quase que com medo de viver. E eu acho isso uma coisa terrível. Outra coisa Nossa, não. que eu acho também por trás de muitos discursos, por trás do emocional de muitos discursos, é a vontade de parecer muito limpinho, muito santinho, muito bonitinho, e o ser humano não é bonitinho. Eu começo falando por mim, eu sou uma pessoa péssima, eu sou uma pessoa terrível, não sou santa e nem limpinha. Mas a gente, claro, busca sempre não ser cínica. Não ser aquela pessoa que, ai, comprei uma blusinha, eu jogo no lixo mesmo, usei só uma vez, não quero nem ter o trabalho de lavar. Isso é de um cinismo, você é uma pessoa absurda. Eu sou uma pessoa que busca se conhecer. Então, beleza. Esse dever de casa, ok. Mas às vezes eu sinto, pega uma vibe que a pessoa está extrapolando muito. Dá vontade de olhar para esse pessoal e falar assim: meu bem, que mundo que você vive? Que não dá para viver essa vida que você está falando. A vida vira um calvário se a pessoa tenta também manobrar tudo. E aí, o que é que a pessoa vai fazer? Isso não é viver, não. E aí eu fico preocupado com isso. O que você acha disso? Não, eu acho que esse tipo de comportamento, esse tipo, eu pelo menos eu assim, eu concordo com você em alguns pontos, mas eu acho que isso são exceções. Não dá para a gente pegar essa coisa do radicalismo, né? Eu acho que para os dois lados, jogar a roupa de R$ 1, usar uma vez e nem lavar e jogar fora, é um ponto. Agora, você também querer essa coisa do radicalismo, você falou, se enfiar numa bolha e tentar adestrar todo mundo para viver da forma como você acha que é correto, não sei o que. Eu acho que isso acaba que mais até afasta os outros do que traz para entender o que você está falando, para a pessoa se Sim. interessar, né, e querer estudar um pouco mais a fundo. Eu acho que isso tem um equilíbrio, né? Não é. E a gente está caminhando para isso, como eu falei. Assim, acho que tudo na vida, para a gente ter alguma mudança, né, em termos de sociedade mesmo, quando a gente fala de sustentabilidade, né, tem que ter alguma coisa que vai puxar. E eu acho que a função desses discursos mais radicais é essa, né? É puxar a Chama uma gente. atenção. Exato. E aí, só que não dá para todo mundo viver assim, porque tem limitações, não tem jeito, é cultural, sabe? Sim. Então, eu acho que a gente chegar no meio termo aí, um equilíbrio, é essencial para os dois lados. Então, não é você ficar apontando o dedo para quem está fazendo isso, até porque, como a gente falou, não é todo mundo que tem possibilidade de fazer isso hoje em dia, tá? É verdade. A gente está indo assim aos poucos, conforme essa questão da moda sustentável está tomando conhecimento, né? Antes, a gente falava de nicho, né? Tinha as marcas sustentáveis, tinha até os nomes, né? A marca é eco, sempre era assim, eco não sei o quê, Verde, não sei o que lá. tinha o prefixo, né? Hoje em dia, eu acho que nem se fala mais isso, eu acho que não é necessário, eu acho que a marca Isso é se muito bom. mostra sustentável de acordo com o comportamento, com as colocações dela, né? E em todas as partes, que hoje em dia com mídia, rede social e tudo, acho que a gente entende a marca mais até como uma pessoa mesmo do que como uma empresa em si, né? E Sim. os clientes se identificam com ela pelas diversas características dela. Então, eu acho que a gente ter uma forma de diálogo aí, tentar aos poucos conversar nesse sentido, uma marca tem os materiais, tem. Mas não é questão de ficar apontando, é, né? Lógico que tem coisas mais graves, né, que tem que ser denunciadas, que tem que ser Sim. realmente
cortadas mesmo. Essas questões trabalhistas, por exemplo, não tem desculpa, gente. Não, hoje é agora, se conserta agora, vai para a cadeia. Isso. Mas, e aí, assim, agora, se a marca não usa um material que é um algodão orgânico, não sei o que, não sei o que, ok, mas ela tem outras áreas, né, que eu me identifico, que eu acho que ela traz um regionalismo, valoriza uma cultura de da região onde ela é produzida, valoriza a mão de obra da região de onde ela é, ela contrata pessoas, né, tá gerando empregos, uhum. empregos de um valor justo, né? Então, acho que tudo isso faz parte. Não dá para a gente querer de uma hora para outra também ir do 0 ao 80, que isso não vai acontecer, né? E a gente não é tão limpinho assim, não é tão isso, bonzinho, não. A gente não é. Isso tanto vale para marcas como para a nossa vida também, né? Sim. Eu falo, mas assim, não tem, a gente acaba tendo alguma coisa assim, ah, eu gostei, queria uma roupa para ir em tal lugar, não sei o que, não sei o que, queria. E aí depois você nunca mais usou, nunca mais usa. Sim. Normal, acontece, mas... Se a gente tem na nossa cabeça, só de a gente ter na cabeça, né, esse comportamento que, ah, não queria e tal, eu acho que só de ter esse incômodozinho já muda um pouco a forma como a gente vai fazendo a nossa rotina no nosso dia a dia, né? Sim. Então, eu acho que é isso, é equilíbrio como tudo, né? Não e é... se tem um bem ao nosso alcance, né? Tá ali, ó, alcance da nossa mão. E é bom. É. E você não faz, você tá errando pela omissão. Você tá Exato. Ao seu alcance, dê 100% de si para poder fazer aquilo, né? E aí a vida fica melhor para todo mundo. E às vezes a gente dá uma escorregadinha, mas compensa, tudo se equilibra. Exato. Não é escorregou, aponta o dedo e vai lá, nossa, não sei o que, você não tá fazendo, não é sustentável. Não, é trazer com calma, vamos lá, o que pode fazer, né? O que pode mudar nesse momento, o que não dá para mudar, mas mais para frente eu posso ter como uma meta para mudar, né? Verdade. Então, é aos poucos. É isso aí. Perfeito. Então vamos ao Alerta Tendência de hoje com a Ana Elisa. E aí a gente já volta seguindo vamos com a nossa lá. Pauta. Oi, gente. Eu sou a Ana Paula Mocelin, jornalista de moda da Maximus Tecidos. E estou aqui para te deixar por dentro das últimas tendências e novidades do mundo da moda. Estamos na época mais festiva do ano. E se você ainda não sabe que look escolher para arrasar, a minha dica é aposte no brilho. O brilho, além de estar em alta, é perfeito para aquela composição especial. Se você acha um look todo brilhoso, too much, ou seja, demais, você pode escolher uma peça-chave, como uma saia ou uma blusa. No site da Maximus Tecidos, opção de brilho é que não falta. Fica a dica. Beijo! Aê! Voltamos do alerta com a Ana. E vamos para o próximo tópico. Eu acho que a gente já falou um pouco do terceiro tópico, mas eu vou colocar aqui na tela caso você queira acrescentar alguma coisa. Tá. Se não for o caso, Elisa, a gente já parte para o próximo também, que temos tópicos excelentes para papear hoje, nesta manhã. Tá aqui, ó. Por que ter sustentabilidade ao fazer roupas é tão relevante? Por que deveríamos nos atentar para isso? Dê assim um bom motivo na prática. Papum! Na prática... É questões financeiras, autoconhecimento também, igual como a gente estava falando, né? Porque, ao contrário do que a gente acha também, hoje em dia não tem muito essa mais de tudo é muito caro. Antigamente até poderia se falar, quando estava surgindo as marcas aí, o valor era muito mais alto. Hoje não. E hoje você pode escolher uma roupa de qualidade, uma roupa que esteja dentro do seu estilo, que você não vai ficar, né? Não é você ficar usando aquela mesma roupa o tempo todo e não sei o que, que você vai se cansar sentindo e tal. Mal. É questão de você usar de formas diferentes, né? Trabalhar a criatividade nisso aí, cansou de usar aquela calça com aquela blusa, não sei o que, que eu posso fazer? O que eu posso transformar? Como é que pode ser? E pra gente que é costureira, né? As costureiras que estão ouvindo aí, por que não também transformar uma peça com a qual você tá cansada, né? Às vezes você não quer ela daquele jeito mais, dá para transformar, dá para fazer N coisas. Então, principalmente a vantagem financeira para a gente também, como consumidor, né? Mas, além de pensar na gente, né, no nosso, na coisa egoísta, vamos dizer assim, é uma coisa que já não cabe mais não ser dessa forma. Lógico que com equilíbrio, como a gente estava conversando, né? Mas... Sim.
essa questão sustentável hoje não tem como a gente fugir dela assim, não tem mais como separar num setor da moda que é sustentável e outro setor que não é. Tem que Hoje em dominar, dia né? Tem que é dominar uma tudo. a sustentabilidade é o que eu brinco, eu brinco não, né? É sério, mas eu sempre falo para faculdade de moda, para quem vai empreender em moda, para quem vai estudar alguma coisa de moda, a sustentabilidade tem que estar presente ali como base, né? Para a fundação de uma marca, para quem trabalha com costura. E aí, para quem trabalha com costura, que eu também digo, as costureiras também precisam ter acesso a esse tipo de conhecimento para elas também se valorizarem, entendeu? Vai chegar uma marca oferecendo 50 centavos para ela fechar uma peça, que isso existe, Isso, existe e muito. Vai chegar lá, ah, meu ela vai saber coração. falar. Fernanda, isso é assim. E aí, elas precisam saber falar, sabe? A gente precisa colocar valor no nosso trabalho também. Falando, não, esse valor não dá. É conhecimento financeiro que precisa, né? Sim, Então, engloba tudo isso. É sobre comportamento. tanto, então, Não assim, é um já. nicho mais. Não, é um papel tanto de quem tá empregando, né, das marcas, quanto de quem consome e cobrar das marcas também. E elas também, a gente também saber se impor, né? Então, assim, elas entenderem o quão valioso é o trabalho, esse trabalho da costura. E hoje eu acho que a gente tem um momento bom aí por ter essa coisa da conscientização, mas também por estar vindo aí na tendência, não gosto dessa palavra, mas nas passarelas aí a gente vê cada vez mais as coisas, produtos artesanais ou que remetem ao artesanal, né? A gente vê, então, assim, eu acho que é um momento muito bom para a gente tentar conscientizar as pessoas que consomem também, da valorização, não só da mão de obra em si, mas de um trabalho, de uma bordadeira lá do Nordeste, das rendeiras, sabe? Sim. De ver que isso tem valor, não é uma coisa que você vai chegar lá, vai olhar e falar assim: ah, é R$ 50 uma blusa? Ah, não, tá caro porque não é de uma marca, sabe? Sim. Não, Falta tem um trabalho cultura de uma para a pessoa pessoa. reconhecer que Isso. ela também se torna única e especial por consumir aquele tipo de peça. Então, Exatamente. assim, dependendo do poder aquisitivo da pessoa, a pessoa não vai conseguir agora, mas ela pode criar disso uma, fazer disso uma meta. Ai, tal momento da minha vida eu quero poder consumir uma peça assim que uma bordadeira fez, uma rendeira fez, porque acho especial, porque acho que combina com a minha personalidade. Quero. Eu acho isso Exato. muito legal também, a pessoa ter, entender isso. E é uma questão, sim, de entender de cultura, valorizar a arte, valorizar o que é regional. É sobre tudo Exato. isso. Então, assim, eu sempre conto uma história de uma costureira que trabalhou comigo. Ela veio, foi ela, o meu período todo de marca foi ela que era a minha pilotista, né? Porque no processo todo tipo de uma marca tem a costureira que desenvolve a primeira peça, ela pega o molde, interpreta o molde e costura. Então, ela vai criar meio que o passo a passo para as costureiras que vão repetir a roupa depois, né? Que são as faccionistas. Essa pilotista, ela veio trabalhar comigo e era na minha salinha lá na época, né? Ela sentou, chegou, sentou. Eu nunca tinha visto ela, tinha conversado com ela por telefone, tinha combinado dela ir lá no primeiro dia. A minha ideia era sentar com ela, conversar para conhecer, né? Eu sempre gostei, inclusive as faccionistas também. Eu gostava de ir na casa da pessoa para ver. Eu sempre, o primeiro corte eu que levava para conhecer, para ver onde a pessoa morava, para ver como Sim. era a vida dela, né? Para ela me conhecer também. Então, quando essa costureira chegou, ela já foi chegando, sentando, assim, tem que dar produção, sabe? E foi sentando, cadê o molde, cadê o corte, não sei o quê, não sei o quê. E aí eu fui reparando, assim, eu fui buscar água. Na época eu tinha uma geladeirinha, não tinha filtro na sala e tal, eu saía, ia buscar água e voltava. E eu vi que ela não estava tomando. Eu falei, por que que você não tá? Bebe água, ó, tá calor, você não tá bebendo água e tal. Ela falou para mim, não. Se eu não beber água, se eu beber água, eu vou parar para fazer xixi, aí perde tempo, não sei o quê. Eu olhei e falei, gente. E assim, se você para pensar, não é isso aí, às vezes você acha, quem escuta, né, fala, nossa, ela tá contando um caso extremo. Não é extremo. Não,
nessa indústria. Não é extremo. Isso é o que é normal. Porque quem trabalha na linha de produção, o pensamento é dinheiro, tem que produzir rápido, tem que ser rápido, meu tempo aqui é tempo é dinheiro, né? Então, assim, tem que sair mais rápido para o custo ser menor, não sei o quê. E aí isso acaba impactando na vida de quem está trabalhando, né? E aí você vê essa pessoa que, assim, não posso beber água porque eu não posso no banheiro, gente, o que que é isso? Né? E eu Pois falei é. com ela, falei, primeira coisa, eu falei, olha, deixa eu te falar uma coisa. Primeiro, aí eu sentei e falei, não, vamos fazer o seguinte, eu queria que você tivesse chegado aqui, a gente ia sentar para conversar primeiro. Aí pedi para ela desligar a máquina, senta aqui, vamos conversar. Aí comecei a Entendi. conversar, isso a gente até, depois disso, a gente foi criando uma amizade de, sabe, uma na casa da outra, para tomar café e tudo. E você vai tendo uma troca com a pessoa que, às vezes, quando a gente fica querendo fazer as coisas, né, produção, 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 a gente perde essas oportunidades, sabe? De conhecer as Sim. pessoas de verdade ali. E aí, ela fazendo isso também, ela me falou depois, eu falei, olha, trabalhando aqui eu aprendi a dar mais valor para mim e para o meu trabalho. A me preocupar, ver o que, qual é o meu limite, que eu não conhecia, eu não sabia até onde chegava, né? Essa questão de, poxa, beber uma água, né? E aí, é uma coisa pra gente surreal, né? A gente fica pensando assim, mas eu sempre conto porque isso é um mínimo. Isso aí Sim. não é extremo, é um mínimo, pelo Tem contrário, coisas é muito piores. pior. Então, eu gosto de contar esse caso porque a partir daí a pessoa, assim, às vezes o nosso comportamento com as pessoas que estão podem transformar, sabe, algum comportamento dela e ela vai passar a se valorizar. Ela vai passar a chegar lá no outro emprego dela e falar assim: não, eu quero parar para beber água, sabe? Eu quero parar para Sim. tomar um café. E assim, Sustentabilidade gente, é sobre isso é sobre também. isso. Na verdade, eu acho que é até mais sobre. São pessoas, sabe? É mais Sim. sobre as pessoas que estão envolvidas sobre a vida. É a vida de todo mundo, gente. É sobre meio ambiente, é sobre material. É sim, lógico. Porque isso impacta na vida de todo mundo, obviamente, né? Eu acho que Mas assim. talvez comecem a inventar um outro nome. Porque eu não sei se é sustentabilidade, é muito associada a isso que você falou, sustentabilidade, meio ambiente, nananana. Aí como a indústria está amadurecendo e o pessoal está entendendo, eu acho que daqui a pouco eu vou inventar uma outra palavra Sim, o para slow fashion englobar veio. coisa a mais. Isso, o slow fashion veio muito disso, né, Fernanda? Era o que eu estava falando, assim, ele sai um pouco dessa ideia de ambiental e tudo. É porque, na verdade, assim, o conceito de sustentabilidade, quando foi massificando e inclusive foi sendo usado de uma forma errada por marcas que queriam surfar a onda aí, né, da sustentabilidade. Foi Sim. ficando até um termo na prática, quando a gente pensa para quem consome, chato, sabe? Um tema que às vezes tem muita gente que bate e fala, ai, que preguiça. E não é, na verdade não Sim. é, sabe? É Pegou um uma coisa. ranço, uma coisa, um Exato. Sim, E é. não é. É uma questão assim de qualidade de vida para todo mundo, não é só para quem está aderindo e para quem está estudando esses conceitos, não é para todo mundo, porque isso impacta na vida de todo mundo, impacta na sociedade em si, né? Então, por mais que existam, tem movimentos que eu acho que tem um certo radicalismo, mas eu acho que é um radicalismo necessário e vale a pena a gente ouvir e ler sobre e criar as nossas conclusões, que Todo é mundo tem um que ter voz. Todo Exato, mundo tem que ter que voz. é um Até movimento que aí chama você Fast. só vai filtrando. Isso, exatamente. Mas tem que ter abertura para escutar, que é o Fashion Revolution. Sim, Não sei se já você já ouvi ouviu falar falar. É um também. movimento que eles têm, no mês de abril especificamente, eles têm ações no ano inteiro, eles dão palestras, mas tem no mundo inteiro. E em abril eles fortalecem um pouco as ações voltadas principalmente para. Como é que fala? Nossa. Denúncias de abuso com Ah. relação ao trabalho, entendeu? Então, eles fazem Entendi. ações impactantes. Isso que eu te falei da pessoa recebendo 50 centavos, eles pegavam muito um paralelo de várias marcas, sabe? De uma peça vendida a R$ 500, a pessoa recebeu 50 centavos para fazer, entendeu? Sim. Então, eles denunciam muito essa discrepância. E eles denunciam mesmo, eles colocam lá o nome das marcas que estão envolvidas nisso, eles têm ações super interessantes para conscientizar a população. Então, são ações voltadas para a população. Eles fazem coisas na rua,
No ano passado, se não me engano, eles montaram uma cabine em plena Avenida Paulista. Tem um vídeo também, é super interessante o vídeo dessa ação. Uma cabine, e aí na cabine, por fora, tinha uma vitrine com camisetas. E aí tinha lá camisetas a R$ 1 ou R$ 2. Aí falava, tá, pra você pegar essa camiseta, você vai ter que entrar e assistir um vídeo. Aí você entra na cabine com a cortininha, senta lá dentro e começa a passar um vídeo. E o vídeo mostra todas a qualidade de vida e trabalho das pessoas que estavam envolvidas na produção dessa camiseta. E aí a pessoa saía, assim, a gente começava a chorar no meio do vídeo, não sei o que, e na hora que acabava o vídeo a pessoa falava, e aí, você ainda quer comprar essa camiseta? Então, assim, são formas impactantes, é radical? É, mas é um Mas necessário, é um local necessário, é bom, entendeu? nessa linha tá bom. Então, as pessoas saíram de lá, assim, com essa mentalidade. E aí, a próxima vez que ela vê uma peça muito barata, vai desconfiar. Fala, peraí, mas como que essa pessoa, como que eles conseguem vender a roupa a esse preço? Não é porque a empresa é esperta e consegue, tem todo mundo tem um trabalho digno e ela consegue pagar, gastar muito pouco, não é porque é uma empresa grande que produz muito. Ela não Não, não adianta otimizou a produção. a gente se Ela iludir e achar que é explorou. por isso. Não é, entendeu? Ela consegue fazer barato porque alguém saiu perdendo nessa história. O Ronaldo Fraga tem uma fala muito interessante, que também é pesado, também né, é impactante, mas que também faz a Gosto gente muito pensar, dele. que é, se tem um tênis que é vendido a R$ 10, ali tem sangue, sabe? É aquela Verdade. história assim, é a vida de alguém que teve algum impacto negativo e está tendo, né? Alguém que vive em alguma condição desumana e a gente está comprando ali o tênis a R$ 10 porque é barato, sabe? Sim. E aí eu não estou falando de quem precisa, que não tem condição e tem que comprar um tênis R$ 10, não, tá, Fernando? Eu estou falando porque, na verdade, acho que muita gente que compra esse tênis R$ 10 tem muita condição de pagar um pouco mais, né? Então, assim, é questão de consciência. E É aí, verdade. como eu estava, assim, voltando à pergunta, né? Por que comprar? Por que se interessar por esse mercado? E aí eu pergunto, por que não? Né? Porque, É assim, urgente. é um tema interessante, é um tema necessário, a Ai, gente precisa. apertei sem querer. Eu Desculpa. acho que era da mesma. A gente tem que virar a chavinha um pouco dessa coisa, sabe? De, ai, mas minha vida é desse jeito, não tem jeito de fazer diferente? Tem jeito de fazer diferente. Não dá para fazer tudo, mas um pouquinho dá. E se aí cada pessoa pensa e tenta desenvolver um pouquinho, pelo menos, desse lado, o pensamento, aí às vezes vai encontrar, vai, sei lá, vai trabalhar numa fábrica, vai ver uma pessoa você vai poder impactar na vida de alguma forma, sabe? Sim. Então, eu Podendo acho que fazer é. um bem, por que não fazer? Exatamente. Exato. Perfeito. Vamos então ao áudio da ouvinte nesse nosso episódio. Já estamos com 42 minutos de podcast e temos ainda uma pauta para matar. É, a gente vai Vamos lá. matar ela. Então vamos ao áudio da ouvinte. Olá, meu nome é Vanessa, sou farmacêutica e farei 23 anos dia 29 de dezembro. Em outubro, decidi me adiantar um presente de aniversário, uma máquina de costura. E o meu ateliê foi consequência disso. Conheci a Rádio da Costureira através de um minicurso de mulagem com a professora Francis Salé. Desde então, a rádio tem sido minha companheira, quase que diária, na caminhada da realização desse sonho antigo, que era aprender a costurar. E já costurei algumas peças, graças ao que tenho aprendido com a professora Nea Santana. Difícil até escolher um só episódio. A cada episódio, inúmeros aprendizados e ideias, trazendo com elas novas perspectivas de futuro. Muito obrigada, Máximos, por me abrir um mundo novo. Obrigada, Fernanda, por sua animação e por mostrar a vida real da costureira. Agradeço a todos os envolvidos nesse lindo trabalho. Fico muito feliz em compartilhar essa conquista com vocês. Um grande beijo e muitas bênçãos para nós em 2022. Ai, que Que querida! fofa! Muito maravilhosa! Obrigada pelo carinho aqui com a nossa rádio. A gente recebe os áudios das ouvintes e fica com o coração quentinho. Obrigada, Delícia. né? Vai ser o um final de ano maravilhoso para todas as costureiras. Já vamos falar disso. Segura isso aí. Mas eu vou aproveitar para falar de uma outra coisa que eu estava fazendo aqui. Aguenta. Ó, eu acabei de fazer agora minha postagem do sorteio da Moda Moldes.
A gente falando aí, ó, de sustentabilidade, super combina. Você pega a revista de moldes, acha o seu tamanho lá e monta a sua costura perfeita, a sua peça durável. Ó, calma aí que eu tô postando e marcando o pessoal. Aqui na Rádio da Costureira, toda semana, em parceria com a Moda Moldes e também a Máximos Tecidos, a Rádio da Costureira sorteia para uma felizarda 3 edições da revista Moda Moldes, que vai chegar aí na sua casa. Elisa, você pode participar também. Já aí, como querendo. É que você faz? Você comenta, pode comentar qualquer coisa do seu coração. Lá numa postagem que eu acabei de fazer aqui, ó, nas minhas redes sociais. Aguenta aí que eu tô marcando aqui o negócio. Compartilhar. Isso. Toda semana a gente faz um sorteio. Uma semana é no meu Instagram, na outra semana no Instagram da Máximos. E a postagem, ó, é essa daqui. Aguenta. Essa daqui, ó. Tá vendo aqui que tem umas agulhas, umas miçanguinhas? Essa postagem aqui lá no meu Instagram, que é esse aqui, ó, @fernandaherto. Passa lá e comenta o que você quiser, abre seu coração, fala da Moda Molde, fala da Rádio da Costureira, deseja pra gente um excelente 2022, teremos nova temporada, enfim, fala o que você quiser. Se por acaso você lembrar de uma amiga que gostaria de participar desse sorteio também, aí você marca ela, tá? Então vai lá no meu Instagram e amanhã, ou seja, após 24 horas corridas, a gente vai fazer lá nos meus stories o anúncio do vencedor. A gente faz o sorteio ali na hora para você ver, tudo na devida transparência. E quem ganhar, a gente entra em contato e envia as 3 revistas aí na sua residência gratuitamente, tudo gratuitamente. Tá, ainda que eu vou lá. Perfeito, pode participar. Então, Cis, vamos para mais um tópico da nossa pauta. Sustentabilidade na moda é para quem? Ah, essas perguntas já estão tudo já vindo preparada, porque a gente já estava falando disso. Como indústrias, consumidoras e costureiras poderiam se relacionar com a sustentabilidade? Minha filha, abraça esse trem. É isso aí. Vai lá, Elisa. Trem que é bom. Não, a gente estava conversando sobre isso exatamente, né? Como que cada um pode fazer parte. Eu acho que o consumidor, né, nós como consumidores, repensar, assim, ver qual, não é uma coisa difícil, sabe, não custa nada a gente tentar entender quem que é a pessoa que está produzindo, as pessoas por trás daquela roupa que você está fazendo, procurar valorizar, às vezes, comércio local. Eu sei que é mais fácil, né, a gente entrar na internet ou ir numa marca aí de fast fashion e já comprar aquela roupa que a gente quer para uma coisa específica, não sei o quê, mas às vezes é só a gente ter uma curiosidade, sabe? Conhecer quem são as marcas que são da nossa região, quem são as marcas até que valorizam a nossa cultura, que tem uma pegada cultural interessante, né? Verdade. Ou até assim, às vezes quem não se interessa tanto por essa coisa mais... não é muito estilo, alguma coisa assim, mas procura saber as marcas ou uma lojinha pequena que tem no seu bairro lá, que pode, sabe? Que você pode conhecer... Então, é mais isso mesmo, é conhecimento. Porque eu acho é para todo mundo, né? Você conhecer é o que vai fazer você ter uma visão crítica para entender aonde você quer chegar, né? Que atitude você quer tomar. Então, as pessoas que vão consumir é entender, né? E aí, como marcas, e até os consumidores, inclusive, cobrar das marcas, né? Então, eu acho que hoje com rede social está tudo muito mais aberto, está tudo mais, na medida do possível, né, transparente. Então, as pessoas cobrarem mais da marca. Isso até o próprio Fashion Revolution também incentiva a gente como consumidor cobrar das marcas, né? E as próprias marcas também, aquela questão da valorização da mão de obra, de educar o consumidor que não entende também a questão de comprar uma peça de qualidade ao invés de comprar 3 peças que você vai usar e vai descartar daqui a um tempo. Muito melhor comprar só uma. Não é? E usar de várias maneiras. Eu acho que hoje, eu acho que sinceramente, assim, tá, já é brega você pensar assim, ai, eu usei a roupa naquela festa, não quero repetir, não quero usar, não tem roupa porque não quero, já usei aquela 2 vezes, não quero usar de novo. Eu acho que hoje o brega é isso, sabe? De eu não conheço nenhuma pessoa assim. Ai, eu conheço, Fernanda. Eu conheço. Eu não acho que é que eu... Não sei. Mas que bom. Eu vim de uma...
né, a origem mais simples, uhum. O pessoal não tem dinheiro para fazer as graças dessa. Então, acho que eu não conheço ninguém que... Eu realmente não conheço ninguém que faça isso. Eu acho que a gente tem muita influência aí também hoje em dia, de principalmente rede social, né, das coisas. Acho que aquele, a história do hashtag look do dia, eu acho que foi muito levado para esse lado. Acho que talvez tenha uma nova interpretação disso aí, que seja o look do dia, assim, de usar a mesma roupa que eu estava ontem, eu estou usando de uma forma diferente, não sei. Mas eu acho que essa coisa do look do dia ficou muito, coisa exacerbada de consumo de roupa nova, de não sei o que, sabe? Então, sim, acho que isso influenciou muito também, acaba que influencia muitas pessoas. Mas a questão do consumidor, de marca, de quem, das costureiras, de ter o conhecimento. Mas aí, assim, eu acho que a gente, como comunicador também, né, como professoras, como você, como uma comunicadora que já tem uma rede muito ampla, trazer essa voz de fazer essas pessoas entenderem o valor do trabalho delas, né? Sim. Não aceitar qualquer oferta de trabalho ou de remuneração, sendo que não vai valorizar. Ih, nossa convidada caiu. Acho que é a internet da Elisa. Ih, caraca, e agora? Como é que eu vou falar de sustentabilidade com vocês aqui na Rádio da Costureira, se eu não sou expert de sustentabilidade? Eu acho que daqui a pouco a Elisa volta. Vou falar com ela aqui no WhatsApp. Ó, tá voltando, peraí. Voltei. Aê! Eu já tava aqui, já pensando, o que que eu vou falar agora? O que eu vou fazer? Eu acho que eu tinha entrado, como eu entrei mais cedo e fiquei aqui, eu acho que deve ter dado algum problema de tempo, alguma coisa assim. Mas enfim, consegui voltar. Mas é mais isso mesmo, de questão de conhecimento. É a gente tentar levar esse conhecimento para as pessoas que não têm, do quão valoroso é o trabalho delas, né? Nosso trabalho. Perfeito. Já estamos caminhando, então. Vamos passar rápido, assim, ó, pela última pauta, porque eu acho que ela é boa. Dá um panorama aí pra gente de como é que a gente começa. Por onde começar, o que nós podemos fazer hoje mesmo para contribuir de algum jeito. Primeiro, repensando nosso consumo. Aí, assim, porque quem trabalha no mercado também consome. Então, assim, se colocar como consumidor, o que a gente pode fazer, né? Repensar na hora de comprar. Natal tá aí. Então, vamos rever aí os presentes. Não só moda, né, gente? Vamos rever os presentes que a gente vai dar. Às vezes, você ir numa feira local, uma coisa que tenha uma coisa interessante artesanal, um brinquedo artesanal bacana que vai ser educativo para uma criança. Sim. Ou uma roupa de uma marca que está começando. Tem coisas maravilhosas para ir, marcas novas, maravilhosas, né? Que são acessíveis, não são marcas caras. E só daí a gente já consegue valorizar esse mercado, né? E repensar nosso armário também, assim. Às vezes uma roupa que você tá cansada, ainda mais a gente costureira, né, Fernanda? Tá cansada daquela roupa? Pra que? Pensa alguma coisa que você pode fazer nova, transformar, upcycling, tá aí. Borda. Borda, né? Então, assim, são temas interessantes. O bordado, o upcycling é um tema interessante de pesquisar também, né? Você transformar aquela peça em uma outra. Eu sigo uma menina no Instagram que ela me deixa louca. É incrível. Ela faz uma bolsa com... Ela fez outro dia uma bolsa com cinto de automóvel, cinto de segurança. E eu... Minha nossa senhora, perfeita bolsa. Internet é maravilhosa, um né, Fernanda? Tem nossa, coisas ela é incríveis. Competentíssima. Então, assim, buscar conhecimento e ver formas da gente reduzir a questão do consumo. Porque reduzindo o consumo, a gente também reduz resíduos, né? Sim. E aí é um ciclo que vai... E a partir daí, assim, também tentar conversar com a pessoa que está do seu lado, sobre se você está indo fazer compra com alguém, e falar, olha, vamos naquele lugar, é novo, tem uma marca que abriu, não sei, né? Uma marca daqui. É conversar com as pessoas, levar esse entendimento, né? São coisas pequenas que a gente pode fazer que já vai ajudar a colocar um pezinho ali no conhecimento para essa área que já não é nicho, é uma área necessária como um todo na moda. Você falou aí de conhecimento, me lembrou de uma coisa, inclusive bem triste.
aqui no trabalho aqui com a equipe. É, inclusive, falando em equipe, hoje vamos fazer a festa de confraternização da equipe. Aqui, vou fazer um amigo oculto, vamos fazer a bagunça, eu preparei um bingo que é assim, só pela participação, porque os prêmios mesmo não valem bosta nenhuma. Aí, é só você se divertir. Aí a gente comprou a cervejinha, cada um fez um bolo, e aí nós vamos mostrar a confraternização lá nos meus stories, então você vai lá assistir a bagunça legal, que a gente vai fazer. Aí a gente estava aqui, né, com a equipe e ficamos bestas com uma pessoa. Você falou de conhecimento, eu lembrei. No último evento que eu fiz de bordado de pedrarias, a moça falou que achava muito bonito o trabalho, e ela comentou uma coisa que chamou muita atenção. Ela falou assim, ah, adoro bordado, acho muito lindo, quero aprender, me interessa. Sinceramente, não quero aprender nada de moda. Não gosto de moda, não quero entender do assunto, não quero estudar, não quero saber o porquê do mais bonito do mais. E eu, a gente olhando aquilo, e o pior é que um monte de gente foi concordando embaixo. Eu também não quero. Acho uma futilidade, acho uma não sei o quê, acho uma... Gente, que cabeça fechada para uma descoberta que você pode fazer. Eu não vou dizer que às vezes a gente, na correria da nossa vida, né, cuida de criança e vai trabalhar e vão fazer a pós-graduação agora. E aí nessa correria você vai parar para... Vou refletir sobre moda. Não, mas pensa no quanto você aprenderia sobre gente, cultura, história, arte, beleza, sensações, emoções, mensagem, comunicação, tudo isso é moda, gente. É. Então não é para estudar moda naquele efeito esquadrão da moda. Não, nossa, não, pelo amor de Deus. É, não é aquilo. Não, moda, eu acho que é. Se bem que eu gosto do esquadrão, mas meu marido gosta muito mais. Porque ele ama as vergonhas alheias. Quando o corte de cabelo fica ruim, ele se diverte todo sábado. Eu, de repente, eu percebo ele tá lá assistindo o Esquadrão da Moda. Racha o bico. Mas, enfim, mas moda é comportamento, né, Fernanda? Então, assim, por mais que a pessoa fale. Porque a gente tem esse estigma da moda de ser coisa, uma futilidade. E não é. Porque tem gente que leva para esse lado, mas eu acho que moda, se você usa uma calça jeans e uma camiseta, você está consumindo moda, sabe? A moda, a gente passa alguma a informação sobre a gente, sabe? O que a gente veste é a primeira imagem que a pessoa vai ter da gente. Então, se você não fala que não gosta de moda e pega uma coisa desleixada e veste, bota uma camiseta toda solta por cima, não sei o quê, você está passando uma informação sobre você. Você está... É moda. Entendeu? Sim. Então as pessoas têm que parar com isso de que moda não é interessante, não quer saber, ao não quer estudar, não consumo, não. Se você usa roupa, você consome moda, né? Sim. É isso aí. E a gente fica mais forte quando para pensar em algo que a gente coloca na nossa aparência. É só sobre aparência mesmo. É estética, é realmente. Tem coisa mais importante. Mas faz parte. Mas quando você faz isso, é viver, gente. Isso é viver. Tá com preguiça de viver? Pelo amor de Deus. Não, você se vestindo, você tá comunicando o seu estilo, você tá comunicando a sua identidade. A pessoa vai te ver, você não tem 30 minutos para falar sobre você, para a pessoa te conhecer, entender sobre a sua vida. Não, a pessoa vai bater o olho em você, vai ver como você tá, né? E então, tão bom ver gente bonita. A gente se sente bem. Estilosa. Exatamente. É um tipo de serviço ao próximo, é um tipo de serviço. Exato. Entre a desdeixada e a arrumada, o que não tem nada a ver com dinheiro, tem a ver com conhecimento. Não, exato. O que a moça lá no grupo não estava falando que não queria. Não quero. Não quer, mas ela consome, viu? Mas ela usa moda, ela vive moda, não tem jeito. É igual a cena lá do Diabo Veste Prada, né? Do cinto, exatamente. É. Igualzinho, exatamente. Não tem pra onde correr, você fica... Esse filme, eu exalto as referências dele, porque tem muita coisa ali que é a minha professora, é a história do cinto, que qualquer um veste moda, enfim. Só acho que o vilão do filme não é a Miranda, é o namorado da Andréia. Nossa, concordo demais, Fernanda. É aquele ali que não estava valendo a pena. Então, Elisa, já estamos aqui quase estourando o nosso tempo. Ai, foi muito gostoso conversar contigo. Um bate-papo assim, de mineiro, né, menina? Pra gente conversar. Mineiro tem essa fama. Ah, eu gosto muito. Então, muito obrigada. Imagina. E um pão de queijo. Com certeza.
Então, obrigada, viu, pela sua presença aqui com a gente. Acredito obrigada que muitas você. Pessoas já te conheçam. Se por acaso não conhecerem essa desavisada aí, avisa pro pessoal como é que a gente te acha na internet. Fala aí como é que a gente aproveita Elisa Sayuri. Então, meu Instagram é @ElisaSayuri. Uhum. É, eu não coloquei o arroba, né? Agora que eu tô vendo aqui. É @ElisaSayuri, tem o meu Instagram. E tem o Instagram da minha escola também, que a gente mostra mais as coisas que os alunos fazem, o dia a dia na escola, que é o @SayuriAteliêEscola. É, então, lá, porque, pra quem não sabe, né? Hoje eu tenho só a escola, eu ampliei a escola de modelagem, fechei a minha loja, não tem mais a marca, tô só com a escola. E hoje tem outras professoras também aqui comigo dando aula, que são ex-alunas minhas, que desenvolveram essa vontade, esse sonho de ser professoras também, e hoje elas estão aqui comigo. Então, eu tenho uma escola aqui em Belo Horizonte, ainda não temos online, mas em breve, se Deus quiser, a gente vai ter também, tem muita gente que pergunta. Você vai amar! Quero muito vir para esse... Você tinha falado, até perguntado, né, de coisa do universo online. Estou engatinhando ainda aos pouquinhos para ir, mas é uma vontade muito grande. Porque a gente acabou criando uma... Nesse processo, né, acabei criando uma paixão muito grande por ensinar os processos de moda. Até fui fazer... Aí sim, eu fiz um mestrado em sustentabilidade e moda. E mais voltado para o slow fashion, por isso que eu estava falando tanto de slow fashion, né? Minha dissertação de mestrado foi sobre isso. Então, eu desenvolvi essa paixão por ensinar. E aí... Acaba que o meio online, né, é uma ferramenta muito poderosa para a gente ampliar isso daí, porque aqui a gente já tem uma limitação, a escola já está com uma listinha de espera, a gente não consegue atender a toda a demanda mais, mas se Deus quiser a gente ainda vai migrar para o online também para atender mais pessoas. E o online entrega com praticidade. Quando pois a gente tem a aula presencial, às vezes a gente para, toma um cafezinho. Ai, deu um problema aqui na luz. Calma aí, não sei o que lá. E aí são minutos perdidos. É. No online está tudo condensado, compactado. O que não é necessário, corta na edição. E o vídeo isso. Chega para você. Às vezes, em 5 minutos de vídeo, você pegou um conteúdo que, se fosse presencial, levaria 40 minutos para ser passado. Isso é incrível, é muito poderoso. E ainda bota na velocidade 2. Assiste tudo correndo. Eu só assisto na velocidade 2. Elisa, é uma alegria então te conhecer. Recomendamos que todos acompanhem o trabalho da Elisa lá no Instagram, nas redes sociais. Obrigada. E agora eu tenho que dar volta, vai sair, aguenta. Eu tenho que dar um recadinho especial antes da gente ir rapidinho para ler uns comentários da galera, ver o que o pessoal tá falando. E temos um momento zigue-zague. Sabe aquele quadro estilo Marília Gabriela, que eu falo assim, 3 perguntinhas rápidas, você papum, responde a primeira coisa que vem na sua meu cabeça? Deus. Tá bom. É isso, é para deixar o convidado desesperado, a gente gosta disso. Mas antes, deixa eu dar um recadinho especial. A Rádio da Costureira agora vai entrar em recesso de fim de ano e nós voltaremos em janeiro com a nova temporada, tá? 2022. Entraremos de férias agora, então aguarda, segura essa saudade aí, que a gente chega com novidades já para a segunda quinzena de janeiro. Aí a rádio retorna. Então eu quero agradecer a todas as nossas ouvintes que nos acompanharam durante todo esse ano aqui na Rádio da Costureira. Vocês que são apaixonadas pelo podcast junto com a gente. Não faria, assim, o menor sentido. A gente não teria ânimo, tesão. Não teria tesão para fazer a Rádio da Costureira se não fossem vocês aí do outro lado, que nos inspiram tanto. E tantos convidados passaram por aqui em 2021. Falamos de tantos assuntos diferentes. E ter a companhia de vocês aí do outro lado, aprendendo, interagindo, comentando de volta, compartilhando para as amigas, faz todo esse nosso trabalho valer a pena. Então, muito obrigado. Aqueçam o coração de vocês. Cadique, janeiro, a gente volta com tudo. Certo? Então, vamos agora, Elisa, ao seu momento do desespero. Vamos lá, momento zigue-zague. Tô brincando, não é tão desesperador assim, não. Agora vamos lá. Responda rápido. Qual livro sobre moda e sustentabilidade você indicaria? Ah, eu tô com ele aqui. Qual? Eu tô com um negócio. Ai, meu Deus. Tem dois, na verdade. Esse aqui, que foi a base do meu mestrado, moda e sustentabilidade.
pessoal já printa a tela. Design para mudança. Para achar no, na Amazon da vida. Isso. Esse Perfeito. Aqui é da fundadora do movimento Slow Fashion, da pessoa que criou o conceito de Slow Fashion. E esse aqui é Eco Fashion. Que bonita a capa. É, maravilhoso. Ele Já traz gostei. Algumas marcas e algumas coisas na prática que elas fazem para abordar as questões sustentáveis. E tem o que eu acho que é um livro que quem não entende, né, não estuda moda, as pessoas leigas em moda, podem ler, que tem uma pegada muito interessante, é do André Carvalhal, Moda com Propósito. Né? Ele fala das mudanças sociais mesmo. É um que tem um manequinzinho na capa? Não, acho que aquele é filosofia. Não, ele é outro. Ele é um livro. Ele tem. São três livros, agora quatro, né? O Moda com Propósito, acho que é o mais conhecido deles. Ele tem a capa laranja e branca embaixo. Não conheço. É. Vale a pena conhecer o André Carvalhal. Inclusive, é uma pessoa também muito interessante para a gente conhecer, para seguir. Ele tem falas muito interessantes, abordagens muito legais sobre a moda sustentável. Perfeito. Agora, dois, se você só pudesse dar um único conselho para as costureiras que desejam fazer roupas com sustentabilidade, qual seria? Um conselho só. Valorizar o seu trabalho. Tem tudo a ver mesmo. Três, complete a frase. Não existe moda sustentável em um mundo onde as pessoas não são valorizadas. É onde tudo começa, né? E onde tudo volta. É questão de a forma como a gente se relaciona entre as pessoas. Aí é entre consumidor, cliente e marca. Porque as marcas hoje em dia, não tem como a gente entender hoje marca como empresa. As marcas são pessoas também. A gente, como cliente, a gente quer ter um rosto da marca ali para a gente se comunicar, para se identificar. Né? A gente se identifica com a marca a partir das pessoas que estão representando ela. Então, são pessoas. E aí, não tem como a gente pensar em moda sustentável sem trabalhar a questão de relação entre as pessoas, a forma como as pessoas são valorizadas dentro do mercado, a relação entre as pessoas, a forma como a marca se relaciona com o seu cliente. São relações. Perfeito. Então, vamos aos comentários de hoje. Aê! Ó, tem muita gente assim, ó, só nas palminhas, a Verônica Pontes. Aí, ó, a Verônica, eu conheço essa foto. Eu já vi Verônica várias vezes aqui. Olha. Eu reconheço alguns rostos. Ó, a Vanessa Palhares falou, amo a rádio, obrigada pelo conteúdo incrível. Deixa eu ver se eu acho alguma coisa. Aparecida Bento falou, adorei essas dicas, quando for em BH vou fazer uma visita no seu curso. Vem, vem sim. A gente toma um cafezinho, como todo bom mineiro. Cadê? Ó, estão mandando já boas festas para nós. A Rosalva mandou, Feliz Natal e um Ano Novo com tudo de melhor para a Elisa. Obrigada, viu? Só você ganhou, Rosalva. Elisa, eu não ganhei não. Tô brincando. Tô brincando, Rosalva, pelo Obrigada. Amor de Deus. Feliz Natal para você também. Ó, tá todo mundo no Feliz Natal. Olha que alegria. Já estamos em clima, né, Fernanda? Pois é, hoje é dia 23, né? É verdade. É. Amanhã é meu aniversário. Olha só. Eu faço aniversário no Natal. Verdade. Muito obrigada, Elisa. Eu tô olhando aqui as respostas. Ó, tá todo mundo assim, ó. Verônica nas só palminhas. Nos palminhas. Perfeito. Então, muito obrigada, Elisa. Olha, finalizamos 2021 com chave de ouro, com Elisa Sayuri aqui junto com a gente. Obrigada, Fernanda. Então, muito obrigada pelo convite. Imagina, ó, as portas da Rádio da Costureira estão abertas. Toda vez que você tiver uma ideia, quiser pensar, falar de um tema, ai, seria legal bater esse papo. Você tem esse contato, né? O nosso contato da Maximus, o meu contato, pode chegar junto e a gente também, tá pode bom? Pode deixar, com certeza, vou sim, adorei. Imagina, muito obrigada. E as nossas ouvintes, obrigada também pela participação, pela presença. A gente se encontra ano que vem. Não se esqueçam, tá? De passar lá no meu Instagram para você pegar o sorteio de 3 edições da Moda Molde, começar sua sustentabilidade já para 2022, já com as revistas na mão, entendeu? Então passa lá, faça o seu comentário para participar do sorteio, certo?
Um beijo a todas vocês. Muito obrigada pela companhia em todo 2021. A gente se encontra ano que vem. Beijo, Elisa. Beijo, Fernanda. Muito obrigada. Tchau, tchau. Tchau. Beijo.